Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Reunidos junto à Capelinha das Aparições, na Cova da Iria, saudamos os peregrinos aqui presentes e quantos nos acompanham através dos meios de comunicação social. Estamos na terceira semana da Quaresma, em preparação para a Páscoa, festa que dá sentido e razão de ser à nossa fé cristã. Diz-nos São Paulo, se Cristo não ressuscitou, é vã a nossa fé. Por isso, embora experimentemos as dificuldades e limitações da nossa condição humana, vivemos animados pela fé no Filho de Deus, que deu a vida por nós. É neste espírito que hoje vamos contemplar os mistérios gloriosos do Rosário. Hoje rezam conosco alguns jovens que fazem parte de um grupo de 60 estudantes universitários da Missão País, que se encontram nas paróquias de Alcaidão da Serra e Alcaria, desta Diocese de Leiria Fátima. Estes missionários leigos fizeram uma pausa nos seus estudos para, durante uma semana, estarem nestas comunidades e partilharem a sua fé com diversas atividades próprias do seu carisma, tendo como tema a paz esteja na tua casa. Nesta oração, rezemos pela caminhada quaresmal dos cristãos, pela paz no mundo, por todos os que dedicam as suas vidas ao serviço do Evangelho, pelos idosos e doentes e ainda pelas intenções recomendadas a este santuário. Também damos graças a Deus pelo dom da chuva que tem caído nos últimos dias e pedimos-lhe que proporcione o clima necessário para o nosso país. No primeiro mistério, meditamos na ressurreição de Jesus. Diz-nos o Evangelho de São João. Na tarde do primeiro dia, estando as portas fechadas, Jesus colocou-se no meio dos discípulos e disse-lhes: a paz esteja convosco. A paz, como o mundo a entende, é tantas vezes equívoca e em nome dela se têm feito tantas guerras. É uma paz feita de agressividade, de tensão, desconfiança e medo. A paz que Jesus nos comunica é de quem vence o mal com o bem e se abandona completamente ao desígnio de Deus e que por isso não se sentiu defraudado. Por isso, a verdadeira paz é a que nasce da fé na ressurreição, expressão maior da confiança plena em Deus. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor esteja convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O Senhor jamais esquece a sua aliança. O Senhor jamais esquece a sua aliança. Dá graças ao Senhor, aclamai o seu nome. Anunciai entre os povos as suas obras. Cantai-lhe salmos e hinos, proclamai todas as suas maravilhas. O Senhor jamais esquece a sua aliança. O Senhor jamais esquece a sua aliança. No segundo mistério, meditamos na ascensão de Jesus ao céu. No mesmo Evangelho, logo a seguir, Jesus diz: assim como o Pai me enviou, também eu vos envio a vós. Nas suas aparições de ressuscitado, antes de subir ao céu, Jesus confirma os seus discípulos na fé. Ao mesmo tempo, torna-os conscientes da missão que lhes confia. A ascensão era necessária para que nascesse a Igreja. Assim, ela passa a ter por missão ser o sinal visível da presença de Jesus ressuscitado no mundo. O cristão só pode testemunhar a salvação de Deus, realizada em Jesus Cristo, se ele próprio viver a experiência de Jesus ressuscitado na sua vida. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora. Amém. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Considerai o Senhor e o seu poder. Procurai sempre a sua face. Recordai as maravilhas que ele operou, os seus prodígios e os oráculos da sua boca. O Senhor jamais esquece a sua aliança. O Senhor jamais esquece. No terceiro mistério, meditamos na descida do Espírito Santo. Ainda no mesmo Evangelho de São João, Jesus logo depois diz: recebei o Espírito Santo. É o Espírito que faz dos discípulos de Jesus suas corajosas testemunhas. Ontem como hoje, este Espírito continua presente e a ser o protagonista de toda a missão na sua força renovadora. Peçamos ao Senhor que nos ajude a preparar a Páscoa, para que seja para todos nós um tempo de renovação no Espírito Santo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vós, descendentes de Abraão, seu servo, filhos de Jacó, seu eleito, Ele é o Senhor, o nosso Deus. As suas sentenças são lei em toda a terra. O Senhor jamais esquece a sua aliança. O Senhor jamais esquece a sua No quarto mistério, meditamos na Assunção de Nossa Senhora ao Céu. Maria assume o papel de destaque na história da salvação. Ela é chamada pelo anjo a cheia de graça. Maria é a Senhora do Sim, o modelo de todo discípulo, e por isso se lhe costuma chamar de primeira cristã. Ao afirmarmos a sua Assunção, também manifestamos a nossa esperança de entrarmos no reino onde ela já se encontra e intercede por nós como nossa mãe. Pai nosso. Pão nosso que cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Sim, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Ele recorda sempre a sua aliança, a palavra que empenhou para mil gerações, o pacto que estabeleceu com Abraão, o juramento que fez a Isaac. O Senhor jamais esquece sua aliança. O Senhor jamais esquece a sua aliança. No quinto mistério meditamos na coroação de Maria no céu como rainha. Faz parte integrante da nossa fé cristã acreditarmos naquilo a que tradicionalmente chamamos céu ou paraíso. Independentemente de como será essa situação, pois se trata de um grande mistério para nós, devemos afirmar sempre esta convicção perante tantos paraísos que se prometem para este mundo e que tantas vezes se convertem em autênticos infernos. A nossa fé no céu não é uma alienação, uma fuga ao mundo, mas uma tensão, uma esperança e uma expectativa que dão sentido a toda a nossa existência. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos estas três últimas Ave-Marias pelas intenções do Santo Padre e, de uma forma especial, pela paz na Síria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degradados, filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro nos mostrai Jesus, bendito fruto vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Despedimos-nos de quantos aqui estiveram na Cova da Iria nesta oração do Rosário e também de quantos nos acompanharam através dos meios de comunicação social, desejando um bom final de dia, invocando a bênção de Deus e a proteção de Maria para todos vós. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.
vou agora proceder à bênção dos objetos religiosos que possais ter convosco. I'm now blessing the religious objects. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Bendigamos ao Senhor. Amém.